Mano, eu vou lá pra Plantation, mano, na real. Bora pra cima dos caras, tá ligado, mano? Bora pegar os caras, mano, ruxadão. Mano, não acho arma aqui, velho. Ligado! Não! Eu tô aqui. E agora? Ah, é? Vai tirar inimigo fora das trevas? Ativa inimigo fora das trevas, então. Mano, a Kar tirou 176. Você tem noção disso, mano? Tu é boot, mano? Mano, a AWP e a Kar vai ser o novo meta agora. É, meu parceiro, acho que você veio aqui meio que, né? Nada a ver, né, parceiro? Você veio aqui pra entregar o gelo, né, mano? Ah, você é muito humilde. Humilde. Ave Maria, doido. Olha o famoso 3 tropa, capa. É muito capa, eu tenho que precisar de mais bala de AWs. Preciso de mais bala de AWM. Isso aí, flash não tem granada, então vou dar uma pra lá. Oh, mano, quem fábrica se não tiver? Oh. Ah, troca, tem que colocar gelo, tem que sumir. Opa, tem mais cara na fábrica aqui. Certeza que é em cima, né? Cara guarita. Em cima da fábrica e guarita. Se o cara lá de cima, mano, encheu o saco. Já foi, eu acho que não era ele, mano. Eu tô com medo daquele cara lá de cima da fábrica enchendo o saco, mano. Acho que não tava agora, ele tava na rua mesmo, eu acho. Vou jogar gelo com 14 gelo, mano. Quer dizer, 14 hit. Mano, já esse cara em cima daquele eu acho que já teria matado, mano. Papo reto. Vamos ver agora. É, foi o que eu imaginei. Tô com pouca bala de AW. Daqui a pouco eu vou ter que largar. Tô com os itens aqui que eu posso jogar fora. Como por exemplo. Não vou jogar fora esse Stock 3. Vai que eu preciso depois. A boca também. Essa aqui joga, que eu tô com duas. E eu vou sair daqui porque não sou Zé Campinho, né? Pegar meu carro na fábrica novamente. Esse porra de loot, mano. Eu sigo sofrendo e bebendo brama. Bora, Tibi. Mano, quem confia nessa boia também de Titão aí, família? Titão, todo mundo que confia de verdade, mano. Vou dar uma boia com mais de 10 kills. Quem acha que eu vou perder, comenta 2. Quer dizer, quem acha que eu vou ganhar, comenta 1. Quem acha que eu vou perder, comenta 2. E ela comenta 1, tá ligado, né? Mas, família, precisa achar mais bala de AW, mano. Se não achar mais bala, vai acabar questão de segundos, velho. Pro carro mostra ficar bad. Não achei que é grosa. Tem uma droga ali, eu acho que eu vou dar uma olhada ali. Só tô
Deixa eu mandar pra casa, o cara tá jogando um full sério, hein, mano. Ah, mano. Valeu. Tamo junto aí, igual que caiu na gatilha lá. Ah, mentira. Caraca, panelinha, hein? Panelinha braba, hein? Vou nem colocar silenciador. Vou logo pegar meu carro. Cadê meu carro? Porra, o carro deu mó ré aqui. Só que esse carro é brabo, né, mano? Esse carro aqui é brabo, velho. Não dá. O cara tá de mim, sabe? Tô vendo coisa. Não dá tempo, não dá tempo, meu parceiro. Desculpa te falar. Sabia que tinha visto coisa? Não tô ficando doido. Vou continuar. Ah, mataram, mano. Eu ia matar esse cara rápido. Eu vou atrás dele. Não vou fazer amizade, eu sou contra a amizade, parceiro. Acabando a bala. Mano, se esse aqui for um drop e tiver bala de AW, eu vou ficar muito feliz, velho. Meu parceiro, não tá dando bom, hein? Acabando minhas balas, eu tô ficando triste porque, né? Deixa eu pegar uma gelo aquele cara, velho. Deixa eu se foi fora. Me deixou feliz, eu não vou pegar agora, senão não vai dar tempo, tropa. Caraca, mano. Eu tô, já tô com 21 gelo também. Opa, tudo bem. Como é que você tá, meu amiguinho? Você tá muito bondinho, né? Eu acho que bala de... Eu acho que gelo não vai faltar, tô com 32 gelo. Só não posso morrer com capa de CVT, né? Facinho, facinho. Se eu morrer com capa de CVT, eu vou ficar boladão. Que daí eu tô com 32 gelo. Vou gastar um aqui, ó. Ai. Pô, véi. Complicado, né? Cadê o último? Vou brigar com o último se eu achar. Se não morrer eliminado, né, velho? É, se eu tô usando muito gelo, quer dizer que eu tenho muito gelo. Quantos gelo vocês acham que eu tenho ainda, família? Opa! Meu Deus do céu, muito bonzinho, não dá. Ave Maria, Dodô, um, dois.
Tamo junto, videozão, fecha o like, tá ligado? É like, like, like.